não é problema. Corsa Hard, Pancadão, Colombo, Paraná. Para você, o importante é participar. Porque vencer, você não vai mesmo. Corsa Hard. Pancadão. Ah, coitada. É tudo pra essa menina. Tudo que vem do mar. É porque aí não consigo. De um jeito, difícil de explicar. Um novo conceito? Um novo conceito? Uma nova tecnologia? Não.